Não é a primeira vez e talvez não seja a última. Os atrasos na aprovação da primeira lei italiana sobre crimes de ódio contra pessoas LGBT e outros grupos, incluindo pessoas com deficiência, deram início a vários protestos em toda a Itália. Enquanto o debate aquece, milhares de pessoas reuniram-se numa das maiores praças de Roma no sábado passado. Uma das presentes explica que não podem dar as mãos em público e que viver num local onde não existe uma lei que as defenda é um pesadelo. Diz ainda que querem ser livres para viver como as outras pessoas sem se sentirem constantemente ansiosas e assustadas. Senza avere l'ansia di dover avere sempre paura. E come persona disabile, como pessoa com deficiência, vejo a nova lei como um instrumento a ser reconhecido. Irreconhecível quando ocorrem atos de violência e de discriminação. Há alguns meses, Orazio foi vítima de um ataque não provocado, tanto verbal como físico. Ao recordar esse momento, explicou porque decidiu não denunciar o caso na altura. Se houvesse uma lei na altura, teria denunciado. Decidi não denunciar porque pensava que ninguém ia ouvir a minha história e reconhecê-la. Pensava que no final as autoridades não fariam nada. Itália continua a ser um dos poucos países europeus que não aprovou uma lei que puna discriminação e a violência homofóbicas. Enquanto estas pessoas foram para a rua, apelando ao Parlamento para abordar a questão, os crimes de ódio contra pessoas LGBT continuam a ser motivo de preocupação aqui em Itália. À medida que os contraprotestos aconteciam ao mesmo tempo, o presidente da Conferência Episcopal Italiana pediu aos legisladores para mudarem a lei em vez de a suprimir. Os bispos italianos avisaram no passado que o novo projeto de lei pode chocar opiniões mais tradicionalistas. Uma associação com sede em Roma oferece apoio psicológico e uma linha de apoio a vítimas de crimes de ódio. Os voluntários lidam com 60 chamadas por semana, em média, e devido à falta de uma lei específica que cubra tais casos, também prestam aconselhamento jurídico. Manca um ano e meio à fim. Este governo estará em funções por mais um ano e meio. Não resta muito tempo. Se a proposta de lei for modificada, terá de ser enviada de volta para a Câmara Baixa para aprovação. Mas sabemos que no outono a prioridade será a lei do orçamento. Se isto acontecer, não há mais tempo para aprovar. Portanto, apelamos ao Parlamento para aprovar a versão original imediatamente. Embora a lei tenha recebido luz verde da Comissão de Justiça do Senado italiano, ainda não foi marcada uma data para o debate no Senado. Muitos temem que os políticos de extrema-direita, incluindo o Partido Liga, possam atrasar ainda mais a aprovação desta lei.